E aí, galerinha, professor Andreas na área mais uma vez aqui pra nossa terceira aula da semana, povo. E o que a gente vai fazer agora? Vamos corrigir aquelas questões da segunda aula. Meu, a segunda aula foi pancadaria, fala a verdade. Pancadaria porque foi bloco pra tudo que é lado e depois ainda foi plano inclinado, cara. O que a gente vai fazer? Vamos praticar isso aí pra você ficar fera, cabeçudão nessa matéria aí. Show? Então vem comigo. E a primeira questão que eu deixei pra você fazer foi esta aqui. Ó. Você fez? Só eu tentei. Beleza. Vamos fazer junto aqui agora, sem grilo, sem pânico. E ó, vou desenhar. Desenhei, professor. Tô desenhando já. Um bloquinho. E tem uma força F pra cá. E tem aqui 30 graus. Beleza, vamos lá, a questão fala o seguinte, a figura a seguir da UFBA, Universidade Federal da Bahia, galera da Bahia, isso aí, hein? A figura a seguir representa um corpo de massa igual a 60 quilos sobre um plano inclinado de 30 graus com horizontal. Beleza, é o desenho que tá descrevendo, né? Considere G igual a 10, despreze o atrito. Ah, professor, tadinho do atrito, tem que desprezar ele, pois é, né? Qual a força necessária para que... Letra A, o corpo suba o plano com aceleração de 0,8 metros por segundo. Então ele quer que suba esse plano com aceleração, com essa aceleração aí. Pessoal, como que eu faço isso? Do mesmo jeito que você fez todas as outras questões junto comigo. Como foi mesmo, professor? Assim, ó. Primeira coisa, desenha as forças que agem no bloco. Então esse bloquinho, ele tá aqui, né? Na diagonal aqui. Beleza, prof. Vai ter peso? Vai. Peso exatamente para baixo. Né? Vai ter normal aqui pra cima? Vai, normal. Por quê? Porque ele está encostando na superfície. Então tem normal, e normal é sempre 90 graus com a superfície. Tem essa força F aqui também, né? Que eu vou desenhar deste lado de cá. Tanto faz desenhar aqui ou lá, tá? Eu prefiro desenhar do lado de lá, então, por isso. E qual que é a primeira coisa que você vai fazer quando você vê um plano inclinado à tua frente? Tem que decompor o peso, tá? Então vai ter um PY para cá, e vai ter um PX para cá. Lembrando que PX tá descendo. PX tá o quê, pessoal? Tá pescendo, povo. PX tá pescendo, é. P vezes seno de 30 graus. Eu já vou calcular PX já, tá? Já que ele já me deixou ali 30 graus e seno de 30 é o mais fácil, que é meio. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Meio, né? A massa é 60, então o peso deste bloco aqui é 600. Lembrando que peso é massa vezes gravidade, 60 vezes 10. Então PX é 600, que é o peso do bloco, vezes o seno de 30, que é meio. Ah, tá. PX igual a 300 newtons, prof. Exatamente. E daí o que ele quer saber nessa letra A? Ele quer saber qual que é essa força F para que o bloco suba com essa aceleração. Povo, olha para cá e faz a equação para mim. Quem está ganhando? Ó, normal e peso... se anulam, porque são iguais e contrários, eles se anulam. Sobra FPX, quem ganha? Se ele quer que o bloco suba, o F ganha. Faz sentido? Então fica F menos PX. Pessoal, e se ele descesse? Daí o PX ganharia. F menos PX é igual a massa vezes aceleração. E ele quer saber o F para que a aceleração seja 0,8. Vamos lá então, prof. Vamos lá que eu estou confiante agora. Exatamente, isso aí. That's the spirit, man! PX é 300, ó, Sparta, 300, é, a massa vale 60 quilos, e a aceleração que ele quer é 0,8, né, 0,8, beleza, prof, 60 vezes 0,8 dá 48, e passo 300 para lá somando, fica F igual a 348 newtons. Só isso, professor? Só, acabou. Nossa, achei que era tão difícil. Pois é, tô te falando que não é tão assim. Com o like match você resolve tudo, sacou? E letra B, o corpo se movimente com velocidade constante. Povo, olha isso. Ele quer que o corpo se movimente com velocidade constante. Aí vem a grande pegadinha desta parte. Mas você é um cara preparado, você não vai cair nessa pegadinha. Que é o seguinte, se ele quer velocidade constante, quer dizer que não tem aceleração. Professor, tá, entendi teu raciocínio, eu acho. Se não tem aceleração, quer dizer que força resultante é zero. Ah, prof, quer dizer que força resultante é zero, quer dizer que esses dois caras têm que ser igual. Esses dois caras têm que ser igual. Logo, qual que tem que ser a força F para ele se movimentar com velocidade constante?
Quer dizer que F, ó, essa letra B, tá? Letra B. F tem que ser igual a PX. F tem que ser igual a 300. 300. Esparta. Leônidas. Tá aí. Show? Tudo bem? Acabou a questão. Quando ele falar velocidade constante, é o melhor dos mundos, cara. Por quê? Porque todas as forças anulam. E todas as forças anulam porque são iguais. Sacou? Isso é velocidade constante. Show? Massa. Sabendo disso, vamos para a próxima questão. E a próxima questão é a questão 2 do Praticando a Tua Apostila, que é a máquina de Atwood. É, que bonito, professor. Máquina de Atwood. E ela fala o seguinte: considere a máquina de Atwood a seguir, onde a polia e o fio são ideais e não há qualquer atrito, beleza? Considerando que as massas de A e B são 2m e 3m, beleza, prof? E desprezando a resistência do ar, qual que é a aceleração do teu sistema? Vamos lá, não vou nem desenhar esse desenho aqui, eu vou já começar pelo primeiro passo. Qual que é o primeiro passo mesmo? Qual que é? Separa, isso. Então, desenha o bloco A e desenha o bloco B. Primeira pergunta que eu te faço é o seguinte: quem está descendo, quem está subindo? Professor, como que eu sei disso? Pela massa, né, meu cara? Ó, o 3M, que é o B, ele tem mais massa do que o A. Logo, o B está descendo e o A está subindo, com toda certeza. Certo? Beleza. Sabendo disso, vamos desenhar as forças. Desenha aí, prof, para eu. Desenhe. Olha só. Quais forças agem em A? Só tem duas. Peso de A e atração para cima. Quais forças agem em B? Peso de B e atração para cima. Professor, é a mesma atração ou tem que colocar TA e TB? Cara, é a mesma corda? É. Corda! Isso. Então é a mesma atração. Se é a mesma corda, mesma atração. Sucesso? Beleza. Tá, prof, só tem essas forças aí, né? Não tem normal? Não. Por quê? Porque não está encostando em nenhuma superfície. Ah, professor, estou entendendo seu raciocínio aí. Tá. Agora tem o segundo passo. E o segundo passo, você acha as forças resultantes. Passo. Vou achar do B primeiro. Por quê? Sei lá, porque eu quero. Acha. Ai, professor. Tá bom, eu faço do A primeiro. Caramba. Ó, acha a força resultante. O A não está subindo? Se o A está subindo, quer dizer que esta força ganha dessa. Confere? Então fica T menos PA é a minha força resultante, que é massa de A vezes a aceleração. Show? E o do B? O B está descendo. Então fica essa força ganha dessa, porque ele está descendo. Certo? Então fica PB menos tração é igual a massa de B vezes a aceleração. Deixa eu te contar uma coisa. Este método, Like Magic, ele é infalível. Sério, professor, não dá para errar. Se você errar, você sabe que você errou. Como assim, prof? Imagine que você errou aqui e colocou T menos PB. T menos PB. Quando você for juntar, não vai cortar nada, meu. Isso quer dizer que você errou, sacou? Então é, fica claro que você errou quando você erra no Like Magic. Isso é muito legal. Beleza. Ó, junta tudo. Quando você juntar, tração com menos tração corta fora, fica PB menos PA é igual a massa de A mais massa de B, isso vezes a aceleração. Sucesso até aí? Tudo bem? Beleza, prof. Só que ele não me deu, profezinho, ele não me deu as massas, falou que era 2M e 3M. Meu, então coloca 2M e 3M. Se ele te deu isso, alguma coisa vai acontecer. Se a massa desse cara é 2m do A, quanto que é o peso dele? O peso dele vai ser 20m, porque é massa vezes gravidade, que é 10. 2m vezes 10, 20m. Então aqui fica 20m, certo? PB, desculpa, PB vem primeiro, fica 30, né? Ó, 30m menos 20m igual 2m mais 3m. 5m vezes a aceleração. Olha só, 30m menos 20m dá 10m. E 10m passei o 5 dividindo. Vai ficar assim, ó. Trazer aqui pra cima pra você ver melhor. A aceleração é igual a 10m sobre 5m. O que eu posso fazer com os emão? Checo aqui. Fica 10 sobre 5 que dá 2 metros por segundo ao quadrado. Show?
Então a resposta, letra C de cachorrão. Viu que tá ficando mais fácil cada vez? Que a gente faz mais questões, fica mais fácil esse método aí? Tranquilo? E já te dou a dica. Quanto mais você faz, mais cabeçudo você fica, mais fácil ficam as questões. Tá? Tanto que você vai fazer pra mim essa questão aqui agora. Ah, professor, não exagera também, né? Não, calma. Vamos fazer junto essa questão aí então. Se você sabe fazer, dê um pause, você tá com medo ainda. Vamos fazer essa última questão together. Só tem um detalhezinho nessa questão aqui. Eu te dei o mi dinâmico da coisa. Professor, como assim? Tá vendo que tem um valor aqui chamado mi de? Mi dinâmico? É, quer dizer que tem atrito na jogada. Ai, professor, você não fez nenhuma com atrito. Meu, é uma força a mais. Não é nada demais. Sacou? Vem comigo. Ó, um plano inclinado. O bloco A está ligado ao bloco B, suspenso por um fio ideal. Fazer together, tá? Considerando que haverá movimento dos blocos, qual será o valor da aceleração do sistema? Quanto vale a tração no fio? Então, são duas perguntas que ele faz aqui, né? Beleza. Dados importantes. A massa de A é 3, massa de B é 4. Massa de A é 3, massa de B é 4. Beleza? O MID é 0,4. O coeficiente de atrito entre o bloco A e a superfície 0,4, tá? O seno de θ é 0,5, cosseno de θ é 0,86, gravidade 10. Beleza, prof. Vamos lá, estou me sentindo confiante. Então vou desenhar aqui todo o sisteminha. Aqui tem a rodaninha, aqui tem um bloquinho e aqui tem outro bloquinho. Esse aqui é o bloco B, esse aqui é o bloco A. Povô, esse sistema vai se mover para onde? Professor, peraí, essa aí eu sei. O bloco B, ele tem mais massa, ele é mais pesadão. Quer dizer que o bloco B, ele vai descer e o bloco A vai subir. Perfeito. Bloco B desce, bloco A sobe. O que você faz? Vamos fazer, separar, seguir os passos. Siga os passos, independente da questão. Pode ser uma questão nível Ita, Rússia. Segue os passos, consegue resolver. Tá? Quais forças agem A? Vamos lá. Primeiro, lembrando que o A vai subir, né? Tem a tração, prof, porque tem uma cordinha ali, né? Isso. Tem o peso para baixo. Show. Peso para baixo aqui, tá? Tem a normal, tá? Que tá na diagonal, né, prof? Isso, normal, diagonal. É sempre 90 graus com a superfície. O que mais que tem aí? Tem a força de atrito, prof, porque ele te deu o mi, então tem atrito. Não falou para você desprezar o atrito, né? Exatamente. E o atrito tá para onde? Se o bloco vai subir, quer dizer que o atrito está contrário ao sistema. Então, o atrito está para cá. Força de atrito, FAT. Tem mais algum, prof? No bloco A, acabou. Mas lembre-se, já vou fazer agora, inclusive, que este peso eu tenho que decompor em PY. Ah, professor, é muita força. Respira. PY e PX. Certo? Então, este peso eu tenho que decompor em PY e PX. Como calculo o PX? Deixa eu calcular aqui rapidinho. PX está P seno, né, prof? Isso, P seno. PX está P seno de teta. O peso, já que a massa é 3, o peso vale 30. Confere? E o seno ele falou que era 0,5. Então, PX é 30 vezes 0,5. PX é igual a 15 newtons. Fechou? Já vou calcular PY também para deixar aqui do ladinho. PY é P vezes cosseno de teta. PY é P, que é 30. E o cosseno, ele falou que é 0,86, é isso? 0,86, exatamente. Vou usar minha calculadorazinha aqui. Dá 30 vezes 0,86, que dá 25,8. Então, PY dá 25,8 newtons. Sucesso? Beleza? Tá, agora eu vou continuar lá desenhando as forças. Só calculei ali para deixar do ladinho. Bloco B, quais forças? Tem peso de B para baixo e tem tração para cima. Tem mais alguma? Tem atrito? Não, porque não está encostando em nada. Tem normal? Também não, porque também não está encostando em nada. Beleza. Agora acha as equações. O B está descendo, prof. Então fica peso de B, peso de B menos tração. É igual a massa de B vezes a aceleração. Sucesso? Então, esse cara ganha, porque ele está descendo, daí só subtrai os dois.
Agora esse aqui, ai professor, é muita força. Esse aqui sumiu porque virou esses dois. Esse aqui vai se anular com esse, porque esse bloco nem está subindo nem está afundando, certo? E este cara vai ganhar dessas duas. Então fica assim, ó, tração ganha de tudo, menos Px do A, menos o Fat, ó, esse menos menos, fechou? É igual a massa de A vezes a aceleração. E meu, o que você faz agora? Bracinho, junta tudo, mano. Só juntar. Ó, tração com tração corta fora, fica PB menos PXA menos força de atrito é igual massa de A mais massa de B, isso vezes a aceleração. Aí, meus caros, eu sei que ainda falta coisa, mas é só calcular agora. PB, que não é Paraíba, lembrando, PB é peso de B, peso de B vale 40, né? Então coloca lá, 40. 40. PX vale quanto? PX vale 15. Coloca lá, 15. Força de atrito, cuidado agora. Força de atrito é... A fórmula de força de atrito é Fat, é Mi vezes normal. Confere? Mi vezes normal. Cuidado. O Mi, ele falou que era 0,4. 0,4. E a normal se anulou com PY. Normal se anulou com PY porque elas são iguais. Sacou? Então fica 0,4 vezes 25,8. Porque normal é igual ao PY. 0,4 vezes 25,8 dá 10,32. 25,8 dá 10,32. Beleza? Isso é igual a massa de A mais massa de B, que é 4 mais 3, que dá 7, vezes o A. E acabou, cara. É só calcular. Acabou mesmo. Daí vamos lá. 40 menos 15 menos 10,32. Isso aqui dá 14,68. 14,68. Isso igual a 7A. A aceleração, então, vai ser 14,68 dividido por 7. E, finalmente, dá 2,1, aproximadamente, metros por segundo ao quadrado. Beleza? Fechou? E para saber a tração, prof? Daí você joga aqui. Só. Daí você termina aí na tua casa, certo? Só jogar lá nessa partezinha de cima aí. Sossegado. Show? Sucesso? Cara, fizemos a questão pancadaria. Junto. Junto. Espero que você tenha entendido isso aqui muito. Porque daí você vai poder resolver todas as outras que vieram à tua frente. Tem só mais uma informaçãozinha que eu gostaria de te deixar, que era sistema de roldanas. Povô, olhe pra cá. Existem dois tipos de roldana. Olha só. Existe a roldana fixa. Pessoal, por que ela é chamada de fixa? Porque ela tá fixa. Ela tá fixa no teto. Essa aqui. E existe a roldana móvel, que é essa que se eu mover a corda, a roldana se move. Fechou? Existe a fixa e existe a móvel. Olha pra cá agora pra mim. A fixa tá fixa no teto e a móvel, ela se move. E aqui eu coloco um bloco, um bloquinho. E aqui eu faço uma força para segurar o bloquinho. Olhe para cá com carinho e boa compreensão. Para que serve a roldana fixa? A roldana fixa, ela não serve para diminuir força que você faz nenhuma. A roldana fixa só serve para, ao invés de eu fazer assim com o bloco, eu faço assim. Ó. Então eu mudo a direção e o sentido da força que eu estou fazendo. Só isso. Mas o resto tudo se conserva. Roldana fixa sem graça. Agora, a roldana móvel serve para quê? Agora vem. Olha só. Imagina que esse cara tem 100 quilos. Logo, ele faz uma força nessa cordinha de 1.000 newtons. Certo? Que é o peso dele. 1.000 newtons. Beleza, prof. Daí a roldana móvel. Olha só o que ela vai fazer. Legal pra caramba. Ele é um sistema multiplicador de força que a gente fala. Ela divide esse 1.000 por 2. Essa cordinha vai segurar 500 newtons e essa cordinha vai segurar 500 newtons. E o que você está fazendo? Segurando esta cordinha aqui, ó. Então, para segurar este bloco de 1.000 newtons, você só precisa fazer uma força de 500 newtons. Porque eu tenho uma roldana móvel ali. Ela divide o peso pela metade. Só e o resto? A parede segura, o teto segura. Mas você só faz uma força pela metade ali. Show? Nesse caso aqui, que tem na figura aqui no slide, eu não tenho duas móveis? Então, divide pela metade de novo. Olha só, se tiver 1.000 newtons aqui, essa cordinha segura 1.000, essas duas seguram 500. Daí,
Já que essa aqui é 500, aqui vai ser 250. 250. E você vai estar fazendo uma força ali de 250 newtons para baixo. Beleza? Então tá aí a ideia dessa roldana móvel, roldana fixa. Roldana fixa, sem graça, não faz nada. Só muda o sentido da força que você está fazendo. A roldana móvel é o que faz tudo. Ó, Powerade, que ela divide o peso pela metade. Sucesso? Tranquilo? Se você entendeu isso aqui, é muito simples, né? É só dividir pela metade. É simprão demais. Se você entendeu, você vai fazer este desafio pra mim. Tentar fazer este desafio pra mim. Que tá, inclusive, no teu material. Acha ela aí pra mim, pelo desenho, né? Eu esqueci de colocar aqui o onde ela está, se é o DH, se é complementares, mas ela tá lá. E tenta fazer essa questão pra mim. Esse é o desafio final. Fechou? Mas... tá, então, povo, valeu por ter assistido essa aula, foi pancadaria também, fizemos exercício difícil, mas espero que você tenha entendido. Se você não entendeu, volta lá e reveja quantas vezes for necessário, tá? E depois a gente continua. Povo, valeu, até a próxima, tchau!